E aí, pessoal, belezinha? Bom, falar um pouco do resumo da viagem aí, né? Como foi a nossa viagem, nossa saga aí, saindo aqui de São Paulo, né? Mais especificamente da cidade de Jandira, para Alagoas, Nordeste aí, né? Cidade de Arapiraca. Foram 2.400 km rodados, né? Assim, uma viagem dos sonhos, a viagem inesquecível, né? Uma viagem que só quem tem coragem para ir mesmo, porque assim, não é fácil, mas se fosse fácil, qualquer um iria, né? Qualquer um iria, pegava o carro aqui e ia, mas assim, são poucos. Muitos têm condições, têm um bom carro, mas falta coragem, né? Então assim, só para quem realmente foi e quem vai, sabe o que eu tô falando, não é verdade? Bom, a gente saiu daqui de Jandira, né? Passamos em Barueri para pegar nosso amigo, né? O sobrinho da minha esposa, que foi com outro carro, inclusive um carro igual ao nosso, um Cobalt, a mesma cor, né? O mesmo ano, só que o dele é automático, né? O nosso é manual. E assim, inclusive no caminho aí a gente encontrou alguns gardenas no caminho, né? Eu parei no trânsito uma hora na Bahia, inclusive fui no carro da frente lá num cara que eu nunca tinha visto, um cara de Sorocaba. Deixei a lembrancinha com ele, cumprimentei e voltei pro meu carro. E quando a gente chegou lá no nosso destino, eu vi fotos do meu carro no grupo, lá no grupo dos gardenas, show de bola. Fiquei mó felizaço, né, o pessoal, encontrei esses gardenas aqui em tal lugar. Meu, um abraço aí pra galera. Não deu pra falar com todo mundo, porque a estrada tava lotada de carro, quem viajou no final do ano sabe como é que foi, né? Mas enfim, resumindo, a viagem foi uma benção, né? A gente rodou entre ir e voltar e os passeios de lá, 7.400 quilômetros. Não foi brincadeira não, assim, foi uma viagem show de bola, uma viagem abençoada. A gente teve um custo para isso, o pessoal perguntando muito do custo da viagem, quanto que a gente gastou. Enfim, uma viagem dessa assim não sai barato, né, pessoal? Mas não é nada absurdo que você não possa se programar, né, e fazer uma viagem dessa daí. Com questão de hospedagem, a gente não gastou nada, porque a gente ficou na casa de familiares, né? Assim, toda a minha família inteira de lá, a família da minha esposa também de lá. Então, assim, o que pesou mais foi combustível, certo? Mas foi um amigo meu, né? Ele é casado com uma sobrinha nossa, a sobrinha da minha esposa também. Ele foi no meu carro, ele e a filha dele. Então, assim, a gente rachou o custo da viagem, né? Ele pagou, digamos, para ir ou para voltar. Vamos preferir, ele rachou o custo da viagem. Nós, para ir, gastamos, abastecemos 6 vezes, tá? Para ir. Não é que a gente abasteceu 6 tanques, pessoal, não é isso. É que a gente completou 6 vezes, né? Não deixava baixar muito combustível para completar, né? Para ir. A gente pagou uma média aí de R$ 4,50, R$ 4,30, R$ 4,40, chegamos a pagar R$ 4,79, R$ 4,80, né? Para ir. Então, para aí a gente gastou R$ 926 de combustível, certo? O primeiro tanque a gente daquele no álcool, abastecia ali na marginal no álcool. E o segundo para frente a gente foi completando só com combustível, né? O primeiro dia a gente atrasou muito a viagem devido a estar muito trânsito, né? As rodovias estavam carregadas, assim. A gente saiu daqui, foram 3:30 da manhã, tranquila, e a gente saiu de São Paulo, né? Pegou Fernão Dias, tranquilo, mas aí quando a gente começou a amanhecer o dia, meu, aí, assim, ficou difícil de andar, ficou muito carro. A gente, em BH, a gente passou quase 1h30 para poder sair de lá, né? Devido a muito trânsito mesmo, você só primeira e segunda marcha, assim, não tinha o que fazer. A gente atrasou muito e aí o que acontece? À tarde, lá para as 4, 5 horas da tarde, no primeiro dia, no sábado, começou a chover muito, mas muita chuva. Chuva assim de você não conseguir enxergar 1 metro na frente, os limpadores não venciam. E aí a gente começou a andar mais devagar, lógico, e começou o combustível baixar muito. A gente parou em foram três ou quatro postos. No nosso trajeto, né, assim, sem sair da rota, na nossa rota, digamos assim, e nenhum tinha combustível, né? E outra coisa que também, porque não tinha energia, então assim, não tinha energia para ligar as bombas para abastecer os carros. E a gente começou a ir mais para frente, e o combustível baixar. Aí a gente parou num posto, já era quase 6 horas da noite, muita chuva, inclusive quase você não achava lugar para colocar o carro nos postos de tanto veículo que tinha parado. E a gente optou por esperar para ver como ficar. Porque se a gente continuasse,
poderia acontecer de acabar o combustível, a gente ia ficar no meio do nada, debaixo de chuva, né, com criança, com a família, e não ter onde dormir, digamos assim. Então a gente optou por aguardar lá, a gente aguardou menos de uma hora, acho que uma hora só, a gente aguardou lá, voltou a energia, abasteceu todos os veículos novamente, a gente seguiu viagem. Rodamos até 9 da noite, mas naquele, assim, mais reduzido, né, questão da chuva e também muito trânsito. Resumindo, dos 2.400 km que a gente tinha que rodar, a gente só rodou no primeiro dia 959, né? A gente atrasou muito. A ideia era rodar 1.400 no primeiro dia e 1.000 no outro, né? Ou 1.200 no primeiro dia, 1.100 no outro, enfim. Mas a gente não rodou nem metade no primeiro dia. Mas graças a Deus foi tranquilo, o primeiro dia foi de boa, a gente parou pra dormir. Então a gente, no segundo dia a gente levantou, era 3 horas da manhã, 2 horas e saímos às 3. Saímos às 3, então rodamos o resto até amanhecer o dia, rodamos o dia. E quando foi 7, 8 horas da noite, a gente chegou em Sergipe. Paramos na casa de um amigo lá também, daqui de São Paulo, que é na rodovia. Tomamos um café, tomamos uma água e aí de lá de Sergipe pra cidade que eu ia, tava dando 4 horas, 4 horas e meia. Resumindo, a gente tocou o barco ainda e chegamos lá em Arapiraca meia-noite, né? Meia-noite do domingo, quase na segunda já, né? Passou uma viagem tranquila, uma viagem abençoada. Como eu falei, a gente gastou 926 para ir e para voltar a gente pegou um combustível mais barato e foram 20 dias depois, né? Já agora em 2019, a gente pagou o combustível mais barato de lá para cá. Então, para voltar, a gente voltou com um carro muito pesado. Eu abasteci apenas 5 vezes, só que foram assim, abastecimentos quase de tanque cheios porque o carro voltou muito pesado, pessoal. Pessoal, a gente trouxe de tudo. Bom, quem viaja lá pro Nordeste sabe como é que é, né? A gente trouxe 3 jacas, trouxe coco seco, e trouxe peixe, trouxe salame, e cocada, inhame, batata doce. Pessoal, vocês não imaginam, o porta-mala veio lotado. Eu coloquei coisas, coloquei o que deu até debaixo dos bancos. Aqui embaixo dos bancos, do meu banco, desse banco do carona aqui, veio coisa. Então assim, veio muito pesado. Eu senti logo nas primeiras horas, passava nos quebra-molas, assim, nas lombadas, ele dava uma arrastada, então tinha que passar meio que de lado, passava uma roda, passava outra. Quando começava a baixar o combustível, quando começava a queimar combustível muito baixado para meu tanque, eu sentia que o carro ficava mais tranquilo, lógico, né? Então eu optei por deixar baixar bastante o combustível para poder abastecer. Aí eu abastecia de novo e tocava o barco, né? Porque, assim, o carro veio pesado, realmente o carro veio muito pesado no segundo dia. A gente passou 2 dias na Bahia, a gente saiu de Alagoas no sábado, foi. E chegamos na Bahia no sábado, à tarde, passamos 2 dias na casa de um amigo meu que eu conheci aqui em São Paulo no trabalho, né, que praticamente virou um irmão. Mandar um abraço pro Paulo. Paulo, aquele abraço aí, muito obrigado por tudo, né? E é isso aí, pessoal. A gente, pra ir, como eu falei, a gente ficou na casa de parentes, porque eu sou de lá, de Alagoas, minha esposa também. E, assim, com hospedagem a gente não gastou, a gente só gastou mais lá. Então, o peso da viagem mais, digamos assim, foi o combustível. Então, foram R$926 pra ir, R$926 pra ir e R$892 pra voltar. E eu fui com um amigo meu, como eu falei, foi ele e a filha dele, a gente rachou o custo da viagem meio a meio, né? Então, não ficou muito pesado. Então, assim, eu recomendo muito, quem não fez essa viagem, faça, se programe, dá pra ir, assim. Essa viagem eu sonhei muito com ela, né, sonhei muito. Foi uma viagem muito desejada e eu diria que foi um sonho realizado fazer essa viagem. De avião é muito bom, assim, é muito rápido, mas, assim, você ir de carro é outra coisa, você para quando quer. A gente tirou muita foto, muito vídeo, eu gosto muito de tirar foto, a gente tirou cerca de 3 mil fotos, isso no meu celular. Porque no resto do pessoal que foi comigo, eu não tenho noção de quando se tiraram. Porque a gente foi em Maceió, fomos na Praia do Gunga, fomos em Maragogi, né? Assim, a gente aproveitou muito lá. Foi piscina, foram 22 dias bem aproveitados, assim, né? Curtindo com a família. Nunca tinha ido com a minha família, sempre a minha esposa ia sozinha, porque as férias era diferente da minha. E eu ia às vezes sozinho, né? Fazia 4 anos que eu não tinha ido lá. E eu fui
Então é assim, quem nunca foi, pessoal, eu aconselho assim, ter muita cautela realmente, ver os vídeos do pessoal, o vídeo do Reginaldo Barros, um abraço pro Reginaldo Barros. Eu sou muito fã do cara, eu não conheço ele, mas assim, ele dá umas dicas muito boas. Reginaldo, o Xande, o Joseni, esse pessoal que já tem, assim, são veteranos, digamos assim, a gente tem muito o que aprender com eles. Então assim, muito obrigado, pessoal, pelos vídeos que vocês postam lá, pelas dicas. Eu me inspirei muito nele. Queira ou não, ele assim, você tem que se inspirar nesse pessoal que já tem experiência, que sabe como que faz, enfim. No primeiro dia eu sofri um pouco porque eu não dormi, muito ansioso, muita ansiedade, né? E o menino que foi comigo no outro carro, no outro Cobalt, ele já tem costume de viajar, né? Então assim, ele já tem noção da estrada, ele já conhece a estrada, ele foi umas 5, 6 vezes já de carro, e eu fui minha primeira vez. Então no primeiro dia eu fui um pouco ali meio amarrado. Agora no segundo dia, aí eu já toquei, assim, mais pé lá embaixo, mas sempre com cautela, porque você sabe que a estrada não é brincadeira, né? Então é isso aí, pessoal. Queria agradecer a todo mundo que se inscreveu no canal. O canal é um canal simples, um canal humilde, mas os vídeos foram do jeito que eu gravei e publiquei, sem edição. Foi muito bom as mensagens de incentivo que o pessoal mandou, de boa viagem, as mensagens de Deus acompanhe, né? Estamos na torcida, estamos de carona. Pessoal, é isso aí. Muito obrigado. Um abraço para todo mundo aí, tá? Queria agradecer quem se inscreveu. O canal é simplesinho mesmo, mas é isso aí. A ideia é compartilhar as experiências que a gente teve aí. E, assim, não é nada profissional. Eu sei que, assim, tem poucos inscritos, tem 200 e poucos inscritos, mas são 200 inscritos que realmente se inscreveram porque gostaram do conteúdo, né? Não é nada forçado. Então, agradecer a todo mundo aí. Quem se inscreveu, se inscreve no canal aí. E aquele abraço. Até a próxima, se Deus quiser. Sempre que puder, a gente vai estar postando um videozinho agora com as viagens mais próximas aqui, né? Mas sempre que puder, eu vou estar postando algum videozinho aí. E se Deus quiser, quem sabe, quando Deus assim permitir, a gente vai estar fazendo outra viagem, outra saga dessa, outra terapia dessa. Falou, um abraço, valeu, muito obrigado. Tchau.